O chefe de Estado agendou um encontro com empresários para auscultar as suas inquietações, já que, conforme analisou, sofreram toda a devastação provocada pela pandemia da Covid-19, estando eles agora a fazer um esforço para a retoma das suas atividades. José Maria Neves privou-se com os empresários locais num dos hotéis da cidade turística de Santa Maria para se inteirar dos constrangimentos que estão a enfrentar neste momento e exercer a sua magistratura de influência no sentido da sua resolução. Pelos problemas colocados, percebe-se que o que precisamos é de um espaço de diálogo muito mais pragmático para encontrarmos nesse espaço as soluções para os pequenos grandes problemas aqui colocados. Acrescentou que Cabo Verde está num momento crucial do seu desenvolvimento, daí há que andar mais depressa para que se possa cumprir o desígnio da transformação socioeconómica do país e conseguir ganhos para realizar os objetivos do desenvolvimento sustentável no Horizonte 2030. Mostrou-se animado porque o setor do turismo está numa fase de retoma que considera muito boa e deduziu que as perspectivas são também boas, auspiciosas para o SAL e Cabo Verde. Temos de continuar a apoiar e acelerar o ritmo de crescimento do turismo, a qualificar mais o destino, não é? Se queremos ter um destino de alto valor acrescentado, se queremos ter um turismo de qualidade, temos também de investir na qualificação do destino, não é? É importante e várias sugestões já foram feitas aqui. De outro lado, temos de trabalhar a questão social para que o crescimento seja um crescimento inclusivo e podermos garantir assim a coesão social. Então, há vários problemas de ordem social. Nós não queremos um turismo sexual para Cabo Verde, não queremos um turismo de baixo valor acrescentado e temos que debelar esses fenómenos que ainda existem. O Presidente da República disse compreender que é preciso tomar medidas para resolver pequenos constrangimentos que ainda perturbam o desenvolvimento da ilha e olhar de forma muito atenta para a questão social, na medida em que o turismo está a crescer rapidamente, tratando-se também de uma ilha de imigração.